Oi, meus amigos. Tudo bom com vocês? Eu sou o Zé Maria do canal JM Soluções. Um forte abraço aí para todos. Sejam muito bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. Galera, conforme visto aí no início do vídeo, eu tô aqui com essa lavadora de alta pressão da marca Electrolux. Essa daqui é a Power Washer. O modelo dela é a EWS30. Essa lavadora, como vocês viu aí, o motor está funcionando normalmente, mas ela perdeu totalmente a pressão. A ponto que você consegue colocar a mão ali na saída ali da pistola e não acontece nada. Onde ela estando numa situação normal, jamais você consegue colocar a mão ali na frente que chega até cortar, que essa lavadora tem uma pressão muito boa. Então para esse vídeo de hoje vou ensinar a desmontar ela, vou fazer um vídeo passo a passo aí. Vamos analisar esse tipo de defeito aí, abrir a bomba dela aí para ver o que que está acontecendo, o que fez ela perder a pressão. Que provavelmente pelo fato do motor estar tá funcionando normal, vai ser algum defeito mecânico. Vamos dar uma geral aí para encontrar o defeito que está impedindo ela de dar pressão e ver a possibilidade de conserto. Então, se você quer saber passo a passo como que resolve uma situação dessa, fica comigo aí até o final do vídeo. Se você ainda não é inscrito aí no nosso canal, clica no botãozinho logo abaixo, se inscreva, ativa o sino de notificações e deixa marcado do lado aí a opção Todos para você não estar tá perdendo nenhuma novidade aqui do canal. Já vai logo abaixo, já deixa o seu joinha para estar tá ajudando a fortalecer o canal. Pra gente retribuir aí com vocês toda semana, vamos trazer muitas novidades como essa daqui também para estar tá ajudando vocês. OK? Compartilha esse vídeo com amigos e familiares aí, pra tá ajudando a chegar e contribuir aí com o maior número de pessoas possíveis que passar por uma situação dessa daqui, OK? Pessoal, então para iniciar a desmontagem dela aqui, é bem simples, primeiro devemos retirar essa parte amarela aqui da frente. Pra retirar essa parte amarela, devemos retirar todos esses parafusos que vocês estão vendo aqui, ó. Vai aqui, ó. Todos esses furos que vocês estão vendo aqui, ó, vão parafusos, ok? Eu vou dar um pausa aqui no vídeo, ó. Todos têm parafuso, olha lá para vocês verem, ó. Eu vou dar um pausa aqui no vídeo para eu retirar esses parafusos, porque não tem necessidade de estar tá mostrando, senão o vídeo fica muito extenso, ok? Usar uma chave Philips aí, média, né, que tem os parafusos que é um pouco fundo, ó. ó tem que ser uma média para pegar eles lá no fundo, ó. tá vendo? Essa daqui ainda dá. Ó, tá batendo em cima do parafuso, ok? Então vou dar um pause pra para retirar ele, já a gente volta aqui com essa parte da frente já retirada. Ok? Depois então de ter retirado todos esses parafusos aqui da parte de trás, essa parte da frente aqui ela é só encaixada. Ó. Só vim aqui e você já retira ela. Ó, aqui eu vou retirar esses dois parafusos aqui Pra a gente conseguir retirar essa parte aqui fora, tá? Que é composta pela bomba dela e o motor. Lembrando, galera, se vocês pegar uma situação nesses mesmo modelos de lavador de alta pressão aqui da Electrolux aonde ela não estiver ligando, eu tenho um vídeo aí passo a passo onde a gente faz a sequência de teste aí para também encontrar todas as possibilidades de, de, de defeito que impede ela de estar tá ligando, OK? Vou deixar o link desse vídeo onde a gente faz os testes na parte elétrica dele, logo na descrição desse vídeo aqui. Então, se você tiver um modelo, um desse modelinho aqui que não estiver ligando, não estiver dando nenhum sinal, vai na descrição desse vídeo aqui que vai estar tá o link aonde com certeza vai ajudar você a estar tá encontrando o defeito elétrico que impede ela de estar tá ligando que não é o caso desse daqui que provavelmente vai ser algum defeito mecânico. Vamos continuar aqui, ó, ó para retirar aqui a parte da bomba. Só vim aqui, ó, retirar esses dois parafusos aqui também, ó, e esse daqui, ó. Beleza. Depois que soltou ali, ó, aqui a gente já Consegue estar tá retirando aqui ó. Vou retirar aqui Ó, vou retirar aqui esses dois plugs aqui, ó Que é de entrada aqui do motor para a gente trabalhar aqui com mais folga Trabalhar só nessa parte aqui, ok? Deixa eu pegar um aligatinho de bico aqui, ó E vim aqui e retirar Ok, retirei um e... Beleza Pessoal, prosseguindo aqui, então, primeiramente vamos estar tá fazendo a desmontagem da bomba dela para ver se tem alguma coisa de errado, tá? Com a parte do rolamento da bomba, mola de pistão, pistão, para ver se tá tudo ok. Então, primeiro aqui, para não atrapalhar a gente retirar a bomba, eu vou retirar esse suporte aqui que vai a chavinha switch aqui dentro, tá? Para retirar ele, a gente tem que retirar essa travinha aqui, ó. Pega uma chavinha aqui, ó. Sempre coloca a mão, não força aqui, senão ele acaba espirrando e você depois não acha, tá? Coloca a mão aqui, ó. Ó, e dá uma uma forçadinha tá vendo ó, se não tiver a mão ele voa para cima ó beleza depois de retirada aqui ó só vim aqui ó e puxar ok beleza vamos ver se a chave suíte dela tá normal vocês viram também que ela não tá desligando no gatilho mas é provavelmente o fato dela não tá desligando quando a gente solta o gatilho é porque ela não tá juntando pressão o suficiente para tá empurrando esse pino aqui ó Pra tá acionando a chave suíte ó Ó, provavelmente a chave switch tá ok. Mas Vamos aqui continuar. Ó, com uma chave com uma chave em Allen em numeração 316, você vai retirar esses quatro parafusos aqui da bomba. Vamos lá. Eu vou só afrouxar eles aqui, deitar depois. Tem que levantar. Que senão vaza o óleo, ok. Vou afrouxar eles tudo, ó. não são tão apertada, que eles têm uma arruela de pressão. Beleza. Ó. Agora vamos lá, Vou tirar um de cada lado aqui, depois eu viro. Ó, sempre marca aqui para na hora de fazer a montagem não se confundir, tá? Sempre colocar do do, do modo correto. Sempre marca aqui ao lado que vai a válvula bypass é o lado que tem a etiquetinha, ok? Deixa eu retirar o outro aqui. Depois eu tenho que dar uma levantadinha aqui, senão ela vaza o óleo da bomba. Beleza. Agora eu vou levantar a câmera aqui um pouquinho para vocês acompanhar. Ok, dessa altura aqui já dá para vocês acompanhar. Que eu vou ter que levantar aqui, senão ela vaza o óleo da bomba, ok? Para eu retirar esses dois aqui. ó. Primeiro vamos verificar essa parte aqui. Quando sobra os dois aqui, ó, vem desapertando os dois junto, tá? As molas dos pistão ali, vem soltando por igual, não entortar e travar um parafuso. Ó. aqui, a gente já está com acesso à parte de dentro da bomba dela aqui. Ó. Beleza? Dá dá para ver aqui, ó, só de bater o olho dá para ver que é um, uma bombinha e um motorzinho que está praticamente novo ainda. Ó, não tem um vazamento de óleo nada ok deixa eu pegar um pedaço de pano aqui agora para a gente colocar aqui em cima essa parte aqui dos ó, vou retirar essa daqui ó. Ó, cabeçote de cima ok completinho e deixa eu retirar essa parte aqui dos pistões ó tá com um pouquinho de água aqui em cima é normal Sempre marcando aqui, ó. Também não tem como errar, tá? Na hora de colocar aqui, ó, tá vendo, ó? A parte que é mais longe um do outro ó, vem aqui para frente. Mas também dá para marcar aqui, ó. O lado que tá essa cava maior vem para lado aqui também da etiquetinha, tá vendo? Ó? O lado aqui de trás a cavinha é menor. Sempre marcar bem esses detalhes para facilitar na hora da montagem. Beleza? Vou colocar ele aqui. Vamos ver se tá tudo OK aqui com as molas. Só ver aqui se não tem nada aqui quebrado, né? Correto é prender aqui na morsa, tá? Fica mais fácil de vocês trabalhar. Ó, as molas aqui do pistão, tudo OK, tá? Mola e pistão tá belezinha. Vamos ver aqui o rolamento daqui da bomba como que tá. Ó, vou retirar aqui esse óleo aqui da bomba. Deixa eu retirar esse anel aqui, o que é o retentor, ok? Não pode esquecer de colocar ele. Deixa eu pegar um pote aqui para estar tá retirando esse óleo. Ó, se vocês quiserem ver a quantidade de óleo que vem original, tá aqui, ó. ó esse daqui não foi vazado, o óleo ainda. Às vezes acontece de baixar, mas bem pouquinho. Mas é o suficiente quando você coloca óleo em qualquer lavadora de alta pressão. Tampou o rolamento ali, passou um centímetro para cima. É mais do que o suficiente, beleza? Não precisa mais do que isso. Deixa eu segurar aqui o rolamento para retirar esse óleo aqui, então. Isso a gente repõe um óleo novo aqui para cliente, né? Estirei o óleo, deixa aqui no canto. Ó, vamos lá ver esses rolamentos aqui. Provavelmente tá ok, ó. Não tá danificada. Acontece muito quando ela perde a pressão dela estourar esse rolamento aqui da bomba, tá? Mas como vocês estão vendo aqui, o rolamento tá intacto. Ó. Mas vamos retirar aqui, vamos prosseguir. Ó, sempre atenção no lado desse rolamento. Ó, para ficar padrão, vou deixar do jeito que tá aparentemente esse daqui ele não tem lado, ó. tanto o lado de cima quanto de baixo é igual. Olha lá para vocês aí, mas vou deixar ele assim para eu saber que esse é o lado de baixo, tá? Para deixar tudo padrão do jeito que tava aqui. Vou lá retirar essa outra aqui. Deixa eu pegar uma chavinha aqui. Conjunto do rolamento, né? Ó, dá pra ver ali, ó, que a primeira engrenagem ali, ó. Essa engrenagem é a que vai logo no induzido. Olha lá para vocês verem, ó. Não tá roçada, ó. Vamos girar ali pra ver, ó. ó. Dá pra ver, ó. Ó, perfeito, ó. Ó, não tá roçada. Mas vamos aqui ó, retirar essa parte aqui, ó. ó. Você retira ela tudo junto aqui, ó. Olha aqui para vocês verem. Ó. Olha lá. Ó, aqui é um outro conjunto, ó. Olha lá. Vem um outro rolamento ali na parte de baixo. Ó. Vou deixar ela aqui, ó. Para depois a gente montar tudo novamente. Ó, vou retirar o outro rolamento aqui. Beleza? Vou deixar aqui ó para saber que esse é daqui, ó. Deixa eu retirar mais um pouquinho do óleo aqui, para não atrapalhar a gente trabalhar aqui, ó. Caiu o eixinho aqui dentro, ó. Esse eixinho, aqui, ele é só um encaixadinho, ok? Beleza, ó. ó. Retirei o eixinho aqui também. Não tem segredo, né? Deixa eu retirar o restinho aqui do, do óleo. Ok. Ó, restou ali, ó. Único aqui para tirar esse suportinho aqui, ó, do rolamento que vem aqui na parte de baixo. Ó, esse suportinho aqui também não sai, mas não vou nem tirar ele que não tem precisão. Ó. Então deu para ver que aqui ó na bomba, ó, tá perfeito. Ó, a engrenagem aqui ó, ó dá para ver aqui ó que tá perfeita a engrenagem. Olha, tem um rolamentinho que vai lá dentro dela ó, também. Tá tudo perfeito, ó, não tem nada danificado aqui na bomba, galera. Tá tudo ok. Então, o que tá atrapalhando aqui na pressão dela não tá aqui. Então, a gente vai ter que ir para outra parte, ok. Mas sempre quando eu pego lavadora de alta pressão que tá com falta da pressão. A primeira coisa a desmontar é a bomba. A não sei que você vê algum outro defeito aparente, porque na maioria das vezes, igual eu falei, elas danificam rolamento da bomba ou acontece de quebrar a mola dos pistões. Beleza? Mas aqui tá tudo, beleza? Então vamos partir agora para essa parte aqui do cabeçote para ver se a gente encontra aqui o defeito. Pessoal, então vamos prosseguir aqui então para encontrar o defeito que tá tirando a pressão dessa lavadora. É como vimos aqui, a gente já desmontou a bomba. Ó. Mostrei aqui para vocês. Ó, os pistões aqui estão ok, ó. A mola do pistão tá beleza, ó, ela tem que ir e voltar ó, dessa forma aqui para ele estar tá sempre trabalhando. Se a mola estiver quebrada, vai prejudicar a pressão, ok? Então, aqui tá beleza. Ó, olhando aqui, ó, dentro da bomba, verificamos, ó. Esse pinhão aqui tá OK? Se esse pinhão aqui chegar a roçar, ela também vai perder a pressão. Dá para ver aqui, ó, que ele, dá para ver que o motor tá trabalhando normal, tá? Então, se trabalha... tá trabalhando normal, ele vai estar tá girando aqui normalmente. Essa primeira engrenagem, ó, que vai logo nele ali, ó, tem não pode estar tá roçada, Beleza? Tem que estar tá normal. Ó. Tem esse primeiro rolamento ali da parte de baixo, ó, que vai logo ali. Ó. Ele não pode estar tá danificado. Tudo isso vai tirar a pressão da lavadora que eu estou mostrando aqui para vocês. Depois, ó, tem esse rolamento aqui da parte de cima, que vem logo aqui. Ó. Ó, e vem aqui. E com essa parte aqui de cima, se esse rolamento também tá estourar, ela vai perder toda a pressão, ok? Aqui é onde trabalha os pistões aqui em cima. É normal ele ser é, excêntrico, um pouco torto assim mesmo. Isso já é para estar tá trabalhando os pistões, ok? Por isso que os pistões trabalham a todo tempo aqui em cima dele conforme ele vai girando. Por isso, se ele estourar, os pistões vai trabalhar, parar de trabalhar. Beleza? agora vamos prosseguir, vamos verificar aqui, ó. Aqui tá a válvula bypass dela. Ó. Vamos retirar esses dois parafusos aqui e vamos verificar aqui a parte de dentro dela se tá ok. Ó, a válvula bypass, ela, esses dois parafusos Allen aqui que segura ela, a, a proteção dela aqui, é uma chave. Deixa eu ver aqui. Essa daqui, ó. É uma chave Allen 532, ok? É a que pega certinho nesses parafusos. Vamos lá, então, retirar. Ó, vou afrouxar ele aqui, ok? Não são parafusos duros, ok? Não tá retirando, não. Ó. Beleza, ó. E vamos lá para isso daqui. Ok, vamos retirar aqui a proteção, ó. beleza? Ó, tem um lado, tá? Ela tem um lado aqui que é lisinho, é aonde vem aqui, ó, para a parte é esse lado lisinho é o que vem para baixo o lado abaulado que é o lado mais bonito aqui mais trabalhado vem para a parte de cima beleza ó aqui então para retirar a válvula bypass dela aqui ó depois de retirado essa parte aqui da frente os dois parafusos pega um alicate ó essa parte aqui ó e prende ali ó aí você vem dando uma forçadinha ok ó, pegou lá ó ela está girando, ó. E fazendo esse movimento até que ela venha. Ó, sempre com cuidado, dá para não quebrar essa parte aqui. Porque se quebrar essa parte aqui, tem que comprar ela inteira. Porque é aqui que faz prender a parte ali do, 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 do suporte da chave switch dela ali. Ok? Então vamos lá. Olha, ele está subindo, Vê aqui se Vou ligar por aqui, ó. Vamos ver se ele vai ver melhor aqui. Tá vindo, Ele vai rodando ó, e forçando um pouquinho que ele venha. Aqui é inevitável machucar um pouquinho, tá? Essa parte aqui. Ó. Ó, você vem rodando ó, no sentido anti-horário e ele venha. Beleza? Aqui já conseguimos retirar. Pessoal, prosseguindo aqui, ó. Como eu mostrei aqui para vocês, eu retirei, consegui retirar essa parte aqui de cima. Vocês viram que deram bastante trabalho, ela tava bem travada. E a parte de baixo não veio junto porque a gente desrosqueou a parte de cima. Tá vendo? Que ela é rosqueada ali na parte de baixo. A parte de baixo aqui tava bem travada. Eu vou mostrar para vocês que, de, de, de que forma que eu tirei, ó. Tá vendo? Também consegui retirar ela, ó. Ó, tava desse jeito, essa parte aqui tava travada lá no fundo, ok? Porque na maioria das vezes quando a gente desmonta essa válvula Quando você prende aqui e força aqui com o um alicate Ela sai junto, essa parte com a parte de baixo Ela sai inteira Aqui você viu quando a gente começou a desrosquear aqui Ela saiu só a parte de cima, porque ela é de rosca mesmo Aí pra tirar a parte de baixo, depois fica fácil Isso daqui eu já fiz, ó Só vou mostrar aqui pra vocês de que forma que eu fiz, tá vendo? Essa parte aqui sai, ó Deixa eu pegar aqui para vocês. Ó. Ó, essa parte aqui, ó, que é a que aciona a chave switch, tá vendo? Ó, ela desmonta, ela sai. Aí é só você ir ali ó, onde fica aquela outra parte da válvula e rosquear. Ó, dessa forma aqui que eu fiz para tirar. Ó, eu achei que eu estava gravando ali, mas depois eu vi, eu vi que eu tinha dado pause na câmera, daí não deu para mostrar para vocês aqui. E depois que você tira ela, ela não encaixa novamente, beleza? Porque ela estava travada, por isso que ela não veio. Quando essa válvula não está travada, só de você tirar essa parte aqui, dar uma forçadinha, ela já vem na tua mão, por causa da mola ali embaixo. Ó. Ó, aí eu fiz dessa forma, rosqueei ela ali quando ela estava travada. Pronto, depois de rosqueada, eu peguei, aqui, eu prendi na morsa, mas você pode vir com alicate aqui, ó, ó, nesse pino aqui mesmo. Aí puxar que ele vem inteirinho. Ó. Foi dessa forma aqui que eu tirei, ok? Aqui tem a molinha aqui, ó. A mola que faz a pressão dela aqui, ó. Olha lá pra vocês verem, ó. ó. Então, ela é aqui por inteiro, ó. ó ela é dessa forma aqui, ó. Então, essa parte vem aqui, ok? Ela é encaixada logo aqui, ó, lá no fundo, ó. E essa parte vem logo aqui, ó. Tá vendo? Ó, ela vem logo aqui, ó rosqueado ó. Ó, que foi a parte de cima aqui que a gente tirou essa tava muito travada galera você viu que a gente chegou até machucar um pouco aqui mas tivemos cuidado para não danificar aqui onde faz a trava ó. mas é igual eu falei para vocês esse modelo aqui de válvula ó Olha lá pra vocês verem, Frequentemente você retirou aqui essa proteção, forçou aqui um pouquinho, ela sai inteira aqui. Não precisa fazer igual a gente fez. Desrosquear, tirar só a parte de cima para depois retirar a outra. E vê, ó. Deixa eu só prensar aqui para vocês verem, ó. Depois que a gente tira, ó, ela fica fácil. Eu vou prensar ela aqui no lugar de novo, ó. Vai lá. Ó, prensei ela, ó. Ó. Pode ver, Se tirar a mão aqui, ó, ela vem até sozinha, tá vendo? Tá prensada, tá na posição correta. Eu vou tirar a mão, ó. ó. Olha lá, tá vendo? Por causa da mola. Ela vem até sozinha. Então o que faz a trava segura ela é isso daqui. É porque ela tava travada mesmo, ok? E reparando aqui, galera, nessa válvula aqui, eu verifiquei que pode, a, a possibilidade aqui é grande, a gente vai até fazer um teste da máquina tá sem pressão e tá ligada direto, não parar no gatilho, o defeito provavelmente vai ser dessa válvula ter travado. Porque essa peça aqui, ela tem que movimentar, ó, Essa peça aqui. E o que, que acontece? Ela não tava desacionando aqui essa chave switch, ok? Se ela não desacionar essa chave switch aqui, a lavadora não desliga no gatilho, ok? Ela tem que desacionar para lavadora de desligar no gatilho e também isso daqui também atrapalha a pressão. Mas a gente vai lubrificar, é, passar um pouquinho de graxa branca tanto na parte interna aqui, ó, aqui, na parte interna aqui que é aonde corre esse acionadorzinho aqui da chave suíte e só montar a parte de cima aqui antes de pôr os parafusos testar para ver se ela vai voltar à pressão normal, ok? Se ela não voltar, a gente vai ter que estar tá comprando uma outra aqui para estar tá fazendo a substituição. Porque o resto aqui, galera, tá tudo normal. Essas válvulas de pressão que vai logo aqui, ó, dificilmente elas dá defeito, tá? Aqui eu não vou mexer porque as válvulas de pressão, quando você tira ela aqui do lugar, é, prova é frequentemente quando você tira ela, você acaba até estragando. Você tem que ter outra nova para colocar no lugar. Então não vou mexer. Primeiro eu vou fazer o teste Beleza? Ó, vou lubrificar ela, pegar um pouco aqui da, da graxa branca. Ó. Então, vamos dar uma lubrificada aqui, ó. ó. Principalmente essa parte de dentro aqui, ó, onde ela tem que correr livre, ó, para ver se ela vai voltar a pressão e voltar a desligar no gatilho, ok? Porque isso daqui também influencia demais a questão da pressão da lavadora. Beleza, aqui também. Ó, que tem um anelzinho lá em cima. Tá vendo? Tem um anelzinho lá. Vou passar aqui também é aonde esse eixinho corre. Ó, tem que estar tá bem lubrificadinho. Ele tá aqui ó. ó, dá pra ver ó, que ele tá correndo até mais levinho. Ele tava duro. Para tirar daqui, ele tava bem durinho. Ó, tá vendo ó, como tá correndo bem mais levinho bem mais macio beleza ó agora vamos lá essa parte aqui também ó Vou verificar ela ó, isso facilita na hora de encaixar ali também bastante ó ó os anelzinhos oring aqui também do lado de fora Beleza, vamos lá colocar no lugar. para ver se ela vai voltar a trabalhar normal, com uma pressão normal. E desligar normal no gatilho, tá? Vamos ver se vai começar a estar tá aqui trabalhando. Vou colocar, deixa eu montar ela aqui primeiro, ó. Para montar é simples, ó, não tem segredo, ó. Essa parte vem logo aqui, ok? Depois vem aqui, ó, só rosquear. Vai até o final. Segura lá em cima. Lá, ó. Beleza, ó. dá uma forçadinha, ó, Rosqueei até o final. Pronto. Aqui é a válvula do jeito que você compra, tá vendo? Você compra ela inteirinha assim, ó. Dessa forma aqui, ó. Para colocar aqui, não tem segredo. Vamos lá. Ó. Só colocar a mola dela lá no fundo. OK, ó, encaixou a mola, pronto. Só vim aqui, ó, alinhar, tá vendo? Essa parte do eixo, ela encaixa lá na mola, mas só você colocar no meio aqui, ó, ela já se encaixa lá. Agora vamos prender ela aqui de novo. Prender ela com essa parte, porque vocês viram que agora, depois que mexe ali, ela tá saindo com bastante facilidade. Ó, vamos colocar aqui, ó. Com o próprio parafuso, a gente vai apertando os dois lados para estar tá fazendo a trava dela. Vamos colocar o parafuso aqui, ó. Só para vocês verem como que ela não deve ser travada daquele jeito. Conforme a gente tirou ali, que deu o maior trabalho, acabamos até danificando um pouquinho aqui, ó. Mas ainda. Não estragou aqui a peça, ok? Coloquei aqui, vamos colocar a outra ali e apertando por igual, para ela se assentar lá na posição dela. Beleza? Só pegar a chave e a aqui, ó. E vamos lá. Ó, apertando por igual para ela ir chegando. Tá vendo? Ela vai. Tem que ser por igual. Baixar um pouquinho de um lado e um pouquinho do outro. Ó. Ok, fazer a trava dos dois lados aqui, ó. E do outro precisa ser aquele exagero, tá, galera? Porque tem a ruelinha de pressão. Você deu uma pequena forçada aqui, ó. A própria ruelinha já não deixa o parafuso se soltar. Beleza, já tá no lugar. Lembrando, se a tua lavadora aí tiver numa situação que tiver com vazamento de água, ó, tem que trocar essas retentores aqui, ok? Se tiver com vazamento de óleo, aqui, ó. Essas gachetinhas de óleo aqui você compra o kitzinho, beleza? Então é bem simples. Se precisar aí, opa, tá com vazamento de óleo. Opa, o óleo tá entrando dentro da bomba. Eu abri a minha bomba e aqui dentro tava misturado óleo com água. Tem que o certo é trocar o kitzinho, trocar os retentores aqui de óleo e de água aqui, ok? Trocou o kitzinho completo, pronto. Não vai vazar água e nem vazar óleo, ok? Então fica essa dica aí para vocês. Ó, só ver que o supino tá trabalhando normal, ó. Ó, Beleza, trabalhando normal. Aqui ele está no estado dele, aonde a máquina vai permanecer ligada. Colocou aqui, ó. ó escuta o clique, ó. ó apertou a chave suíte. A chave suíte estando acionada, a máquina liga. Aí é o seguinte: você tá lá, é, apertado a mão lá no gatilho da pistola. Beleza, vai estar tá acionada a chave suíte ali. A mola vai. Fa Vai estar tá acionada a chave switch ali. Você tirou a mão do gatilho, vai dar pressão aqui, vai fazer esse pino aqui abaixar dessa forma aqui, ó. Ok. Aí vai liberar o botão aqui da chave switch é aonde é que ela desliga no gatilho. Ok. Então vamos lá fazer a montagem então aqui da bomba. Lembrando para você retirar aqui a válvula bypass para lubrificar, verificar se está ok ou por uma possível troca. Aí não precisa estar tá desmontando a bomba tudo igual eu fiz aqui. Ok? Aqui eu fiz tudo aqui para mostrar para vocês todas as possibilidades de, de defeito aí que, que pode acontecer para ela chegar na situação dessa aqui de perder a pressão. Deixa eu pegar ó, esse anel org vem logo aqui, ó. Tem que encaixar ele aqui primeiro, tá? Antes de você colocar essa parte de baixo aqui, ó. Beleza. Ó, essa parte eu já posso até encaixar aqui, ó. Deixa eu só colocar os anel aqui, ó. ó. Aqui já pode até deixar encaixadinho aqui no jeito. Ó. Deixa eu ver qual que é a parte que vem pra cá. Aqui, ó, Dessa forma aqui, ó. ó. Dessa forma aqui, ok? Ó, já deixa montadinha aqui e vamos lá então para a bomba dela Primeiro, ó, ó primeiro vou colocar o rolamento lá do fundo ó, ok beleza ó ele se encaixa lá na posição dele ó, ó lembrando que tá ali ó aonde a, essa roela onde ela é encaixada eu não tirei ela tá que não tem precisão ele vem aqui no no fundo ó depois, vem essa daqui, ó, em cima dele aqui, ó. Ok? Tá. Dessa forma aqui, ó. ó. Beleza? Ó. Depois aqui, ó, já vou encaixar o pino. Tá vendo que ele tem um chanfre, ó. Olha lá para vocês verem. Lá também tem, o ch é chanfradinho, ó, Um lado arredondado e o outro reto. Só encaixar de forma que tá lá, ó. O, o lado do pino que não tem o chanfre vem para cima, ok? Colocou lá, ó. ó não tem segredo. Ó. Posição correta. Agora vem essa parte aqui, ó. ó tanto faz aqui o lado que encaixa, tá? Esse lado aqui é para baixo. Ó. O, o lado de encaixar aqui, tanto faz, assim, assim, ó. Vamos lá, encaixar aqui no pino. só deixar cair. Na hora de encaixar aqui. Ó, ela tem que encaixar ali na engrenagem, tá vendo? Ó, jogou aqui, ó. ó tem que encaixar certinho lá na engrenagem da forma que você está vendo. Pronto. Ó, agora só colocar essa ruela aqui. Essa ruela aqui que vai na parte de baixo é a que tem o encaixe aqui para o rolamento, tá? A outra lisa é a que vem os pistões. Ó, só colocar aqui, ok? Essa arruela mais fina aqui vem na parte de baixo, ok? Depois vem o rolamento por cima dela. E essa que é um pouquinho mais larga, é a que vem na parte de cima. É de, em cima dessa daqui que corre os pistões. Pronto, ó, coloquei aqui, ó. Tá montadinho aqui já a bomba. Vamos lá colocar o óleo. O óleo recomendado, independente da marca aí, galera, é um óleo 20W-40. Beleza? Deixa eu... Tirar a tampa aqui do óleo. O para pra trabalhar aqui é prender na morsa, tá? Que ela não fica de pezinho, senão você tem que estar tá aqui sempre segurando. Do mesmo modo que eu tô fazendo, que eu tô gravando aqui pra vocês. Vamos lá. Vou colocar aqui, daí eu mostro pra vocês até aonde eu coloquei, ok? coloca deixa ele baixar um pouquinho vamos lá de novo ó, você coloca ó, espera ele baixar um pouquinho ok ó, sempre ele baixa um pouquinho só mais um pouquinho Beleza, ó, tampou o rolamento, ó, já é o suficiente, ok? Não pode lotar de óleo. Passou ali milímetro acima do rolamento, já é o suficiente, ok? Agora vamos lá colocar a parte de cima aqui, ó. Vamos lá, a parte de, de cima aqui, ó, do cabeçote também. Ela tem o furo ali no meio, ó, onde vai encaixar certinho aqui, ok? Ó, essa parte da válvula aqui, conforme a gente marcou já para encaixar certinho aqui vem para o lado dessa etiquetinha aqui. Também aqui tá o suporte aqui do da, da chave suíte. não tem segredo aqui, né? não tem como colocar errado. Segura aqui para ela não se escapar de novo. Olha lá. Vamos ver se isso se encaixou lá no furo. Ó, ok, ó, encaixou. Aí só vim aqui, ó. Coloca os quatro parafusos aqui, né? Para segurar e para ir fazendo o aperto aqui, ó, por igual. Vou pegar aqui, ó. E aqui, ó. aqui, é, vai ter que dar uma baixadinha nele aqui para apertar, porque dá para ver que a porquinha que prende no parafuso fica aqui embaixo, ó, ok? Então tem que baixar um pouquinho, ó. vamos lá, fazer ele baixar aqui, ó. tudo por igual, essa porquinha aqui já vai alcançar, ok, ó, pegou, Esse deu para ver que já prendeu na porquinha, Vou pegar o lado que faz um X com ele, ó, que é esse daqui, ó, e tem que ir apertando por igual, tá, galera? Não desce um lado só, senão você trava os parafusos. Ó, prendeu na porquinha, ó, prendeu dois lados já na porquinha, aí vem os outros e vem levando por igual. Aí não tem segredo. Trazer o outro aqui também, ó, por igual. Ó, sempre um lado e o outro que faz X com ele. Ó. Dessa forma ele fica perfeita. Lá. Esses parafusos não é tão apertado, tá? Não força eles demais, senão você acaba quebrando a parte de plástico aqui que tem uma porca dentro. Não tem necessidade, ó. chegou, só dá um pequeno torque, ó. ó porque igual eu falei para vocês, ó, eles têm a arruela de pressão, que não vai deixar o parafuso se soltar. De um pequeno torque, ó. Beleza? E pequeno torque aqui, ó. Beleza, aqui já pode deitar aqui, ó, que não dá vazamento de óleo. Perfeito. Colocar aqui agora o suportinho da, da chave switch, ó, não tem segredo, ok? Ele é só encaixadinho aqui, ó, e a prisilha que faz a trava dele logo aqui, ó. Aperta aqui um pouquinho, ó. Coloca ela ali no encaixe, dá uma batidinha. ó. Ele entrou um pouquinho. Aí vem com um alicatinho aqui, ó e faz ela chegar até o final. Cliquetinho de bico. Ó. Beleza? Ó? Vamos ver que ela atravessou aqui, ó. ó. já fez a trava. OK, ó. Tá montado. Vocês viu como que é bem simples, ó? Tá fazendo a montagem aqui da da bombinha dela aqui. Agora vamos só colocar os dois parafusos aqui antes de colocar a parte da frente para ver se com esse reparo aqui que a gente fez aqui, se vai voltar a pressão. Vou só encaixar essa parte aqui, ó. Tá vendo? Ela tem esse pino que encaixa aqui e essa parte vem logo ali, ó. Onde tem o furo ali que é a entrada de água. Então não tem segredo. Ó. Vamos lá colocar aqui, ó. Se alinhar aqui primeiro. Vamos lá encaixar a parte aqui da frente, ó. Beleza, encaixou. E aqui atrás, ó. Beleza, encaixou certinho. Só colocar os dois parafusos aqui. Pra gente fazer o teste aqui. Então, vamos lá. Vem um aqui e o outro logo aqui, ó. colocar os dois plugs aqui, ó. Tanto faz aqui o lado, tá? Aqui, ó. Posso colocar vermelho aqui, ou vermelho lá, ou preto aqui, ou preto lá. Não tem. Não tem polaridade aqui na entrada da, da tensão, aqui, ó. Deixa eu colocar aqui. Ó, beleza. Ó. Tudo no lugar aqui. Agora. Vamos lá fazer um teste para ver se ela vai voltar com a pressão normal e também desligar no, no, no gatilho ali normal, ok? Então, galera, como vocês viu aí no teste que a gente fez no início e fez agora, a máquina voltou totalmente ao normal. Tá desligando no gatilho e a pressão voltou normalmente. Fizemos a recuperação aqui da válvula bypass, quem assistiu o vídeo tudo aí, teve a oportunidade de ver aí todas as possibilidades aqui dentro da bomba a gente abriu mostrou a bomba todas as peças que vai dentro aí que são peças também que é responsável por ela perder a pressão mas essa daqui a gente conseguiu fazer a recuperação da válvula essa válvula aqui bypass ela tava travada ela o eixinho dela que tem que trabalhar ali de acordo com a pressão tem que manter tava mantendo a chave switch aqui só acionada ela não tava desligando no, no gatilho é automático Automaticamente também ela perde a pressão quando acontece isso. Então, desmontamos ela ali. É, você viu que ela estava tão travada, acabou dando até um pouco de trabalho para ela sair ali. Fizemos a lubrificação. Você viu que o eixinho voltou a trabalhar normal aí, voltou a desligar no gatilho e a pressão voltou ao normal. Vou estar tá entregando ela aqui para o cliente, então já feita a recuperação aqui do jeito que vocês feita a máquina, do jeito que vocês viu a máquina tá funcionando agora normalmente. Esse modelo de válvula aqui na minha região não encontra para comprar, a gente encontra para comprar no Mercado Livre. Se voltar, já deixar bem alinhado com o cliente, aqui foi uma recuperação, ok? Vou cobrar um preço de recuperação dele. Se voltar a dar o mesmo defeito nela, aqui a gente já sabe aonde está o problema. Aí é só pegar e fazer o pedido de uma válvula bypass nova e aguardar mais ou menos. Uns 10 dias pra chegar aí do Mercado Livre e beleza, resolve de vez a situação. Mas do jeito que a gente fez aqui, eu acredito que vai ficar beleza. Que ela tava totalmente seca, lubrificamos tudo ali, o eixinho dela ficou trabalhando normalmente. Com certeza vai ficar boa e vai durar, ok? Para finalizar aqui, não tem segredo, só colocar a tampa da frente aqui e fixar os parafusos. Ó. Colocou aqui, ó. Essas aqui, olha, elas encaixam perfeitamente. Olha lá para vocês. verem, ó, agora é só fixar os parafusos aqui atrás com a chave fixa pronto, tá finalizado, tá? Não tem segredo. Então, é isso daí. Fica mais essa dica importante aí para vocês. Lembrando, se vocês ainda não são inscritos aí no canal clica no botãozinho logo abaixo, se inscreva, ativa o sino de notificações e marca do lado aí a opção todos para você que não estar tá perdendo nenhuma novidade aqui do canal e muito obrigado para você que deixou o seu joinha, ok? JM Soluções, a sua melhor opção. Um abraço e até a próxima, meus amigos.